Fala pessoal, no vídeo de hoje a gente vai mostrar uma nova inteligência artificial chamada Dream Machine que está revolucionando a questão de geração de vídeos por inteligência artificial. Por que revolucionando e não vai revolucionar? Porque já lançou. Já está disponível e eu vou mostrar aqui o que, que essa ferramenta pode fazer, porque já tem vários vídeos de produtores de conteúdo criando. Tá bom? Essa ferramenta vem para primeiro combater o Runaway, que já tem vídeo no canal e acabou de lançar uma nova versão. Então, essa semana vai ter vídeo do Runaway Gen 3. Tá bom? Ele também vem combater o Picalabs, que está na sua versão 2.0, tá bom? E futuramente ela vai combater com o Sora da OpenAI, criadora do ChatGPT, que eu também já trouxe vídeo para o canal. Se você quiser um resumo dos links dessas outras ferramentas de vídeo, comenta aí abaixo que eu mando o link diretamente, tá bom? E enquanto eu dou um gole no meu cafezinho, comenta aí abaixo se você já usou alguma ferramenta de inteligência artificial. Para gerar vídeo, tá bom? Vamos lá, Cole tomado, sem mais enrolação. Vamos para o site aqui. Esse nome, Dream Machine, né? Tipo, Máquina de Sonhar, é o nome perfeito, porque você vai ver que com apenas um prompt de texto ou apenas com uma imagem, você consegue já criar coisas maravilhosas em vídeo. Aqui está passando algumas é, cenas né, do, do próprio site, depois eu vou mostrar vídeo de criadores de conteúdo, que eu acho que isso é o que mais importa, né? porque a gente sabe que os vídeos criados pela empresa são em ambientes controlados, né? Eles mostram os melhores vídeos. Mas dá uma olhada à qualidade desse olho aqui. Olha essa cena tirada praticamente do quê? Do filme Duna, né? Que... Gostando ou não tem uma qualidade maravilhosa de excelência no cinema, aqui é algo mais retrô, que parece uma TV aqui dos anos 80, dos anos 70, né, para quem estava vivo naquela época. Aqui é algo mais futurista, né? Um robô com uma câmera, futuramente esse vídeo vai ser filmado por robô. Inclusive, pessoal, falando de vídeos gerados por inteligência artificial, eu resolvi criar um canal tá recente, tá assim quentinho até de vídeos gerados por inteligência artificial no estilo cinema, no estilo trailer chama aí cinema. Ó. Acabei de criar, tem um vídeo agora a gente está nessa semana colocando mais um vídeo, vão ser de um a dois vídeos por semana porque demora bastante tempo para fazer. Então, peço a vocês aí para fazer a inscrição, dá uma olhada vai ser. Futuramente vai ter vídeos gerados com o Dream Machine também, mas olha a qualidade aqui, ó. Vídeo gerado 100% com inteligência artificial. Então, dá uma força aí, cinema. Vou deixar o link na descrição para vocês me ajudarem, tá bom? Voltando aqui, voltando aqui, dá vontade de ficar assistindo, né? Voltando aqui, vamos olhar mais alguns vídeos e analisar. Olha a qualidade aqui. E o que, que eles estão prometendo? Eles estão prometendo vídeos extremamente consistentes, ou seja, vídeos longos, tá bom? De até dois minutos, que já é bastante. Salvo engano ali, o, o, o Sora, ele faz vídeos de até um minuto, né? Corrija aí nos comentários se eu estiver errado. Olha que a. A cena de, de cinema, eu trouxe aqui notícias no canal falando que um diretor de cinema de Hollywood ele cancelou a ampliação do estúdio dele por causa da ferramenta da Sora, porque ele falou assim: eu não vou abrir um estúdio maior de efeitos especiais depois que eu vi essa ferramenta. Então, olha só essa aqui: olha aqui o urso polar, olha essa questão aqui da, da, das pessoas andando aqui com com os balões, aqui o cara é de esquina-neve. Ou seja, é algo muito real, é algo assim que você escreve um prompt, né? sei lá, um personagem estilo Disney Pixar, no ambiente escuro, iluminação batendo na tela. Então, algo assim que não tem como você não ficar assim, empolgado e assustado ao mesmo tempo. Eu trouxe um vídeo aqui no canal sobre um streaming... Estilo Netflix da inteligência artificial, e você vai poder criar os seus próprios programas. Olha que doideira, né? Os seus próprios programas. Ele chama Showrunner, né? Eu, eu posso deixar o link na descrição aqui também, me pede, me lembra. Mas basicamente você vai escrever o texto e a, o, o Showrunner vai criar o episódio da série para você. Ou seja. <laughs> Imagina o qual vai ser o futuro: você sentar e ver a série que você quer, o filme que você quer, e com essa qualidade, pessoal, porra, sensacional. Vai comentando, pessoal, vai interagindo aí, o que vocês acham? Olha só aqui, questão de movimentação, questão aqui de texto, que a inteligência artificial tem dificuldade, você quer escrever um texto, às vezes ele não entende. Então, olha só que sensacional. Vamos dar uma olhada aqui agora, né? A partir desse momento. Vamos ver é, vídeos criados por pessoas assim como eu, como você, né? não só pela, pela empresa, tá? Lembrando que se você quer aprender ferramentas de criação de vídeo, de criação de imagens, de avatares, criar canais no YouTube para monetizar ou criar um, um negócio que dê até 10 mil reais por mês, por exemplo... Um curso ou prestação de serviço, ou se você quiser uma renda extra, ganhar mil reais a mais, três mil reais a mais, cinco mil reais a mais. Eu tenho aqui a nossa plataforma, a nossa comunidade de inteligência artificial, onde tem conteúdos a cada 15 dias, está sempre atualizado, e você, além de aprender as principais ferramentas, você pode tirar dúvidas comigo, tá bom? Diretamente. Isso vai fazer com que o seu resultado venha mais rápido, tá bom? Vou deixar o link na descrição do vídeo e fixado no primeiro comentário é a nossa plataforma mestre da inteligência artificial, tá bom? Vindo aqui então para o YouTube, vamos dar uma olhada aqui a alguns vídeos aqui de pessoas reais. Vamos dar uma olhada aqui. Olha só a qualidade, pessoal. Olha a qualidade disso aqui. Olha só. Você falaria se não te falassem que é inteligência artificial? Você acreditaria? Olha isso aqui. Olha só. E o cara ele pode colocar o direcionamento da câmera, ele pode colocar o estilo de filtro. Olha só. Aqui, obviamente, se você olhar com, com um olhar mais técnico, você vai ver que ou a pessoa no enredo estava hipnotizada, ou já se transformou num zumbi é um filme do Resident Evil ou realmente ainda falta um pouco. De alma, né? Você percebe que tem ali alguma coisa estranha. Mas isso, obviamente, em alguns meses, cara, eu não diria nem anos, você já nem vai perceber. Ó, esse aqui está muito mais bem feito, Ó, aqui. O cara ainda tá hipnotizado. <laughs> Enfim, mas está muito real, pessoal. Olha só essa seita. Olha só. Vamos ver um outro aqui. Vamos ver um outro aqui. Vai comentando, pessoal. Vamos conversar. Esse está o estilo mais futurista. Vamos ver. Pega aqui a iluminação ó, do, dos letreiros na rua. Flex sensacional. Aqui é uma montagem com vários estilos. Né? No final eu vou mostrar como que é acessa, tá, pessoal? Fica aí até o final. Olha aqui. É o esqueleto do he -Man. Vou tirar o som aqui para não dar direitos autorais. Olhar aqui, o homem aranha. Vou ver aqui algum mais real. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso aqui. Aqui no caso ela tem, ela é o um X-Men, né? Ela tem velocidade ali, super velocidade. Olha só. Vou ver aqui o um mais real. Olha aqui, vamos ver na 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 montanha, o sol. Olha isso aqui, pessoal. E lembrando pessoal que daqui uns seis meses, um ano, a gente está falando de inteligência artificial. Eu comecei em janeiro de 2023. A explosão das inteligências artificiais foi em outubro de 2022, novembro de 2022 começou. Então, eu tô bem no início. Tô vendo a evolução cada vez mais rápida. A cada dois, três meses já tem uma evolução gritante. Eu vejo que qualquer um da sua casa, com pouco equipamento, já vai conseguir fazer um, um, um curta-metragem, porque você consegue criar o um roteiro com inteligência artificial, você consegue criar as imagens com inteligência artificial, os vídeos com inteligência artificial. Vamos ver se outro que, ó, oh, tá bem Star Wars aqui, né? Olha só, Star Wars, ele só não pode abrir o sabre aqui senão ele morre, né? Olha isso aqui, pessoal. Nossa, é bem Star Wars isso aqui mesmo. Olha que bacana. O drone falando luta. Ah, eles vão lutar. Eles vão lutar. Ô oh, louco. Olha, o cara usou a força. É Star Wars. É Star Wars. Que legal. E o cara pode fazer um teaser, né? Ele pode fazer um trailer. E criar um canal de trailer, como eu falei, um Aí Cinema que já, já falei aí para dar aquela ajuda para se inscrever, mas olha só, gente. Olha a visão de raio X. O cara mandou bem demais aqui, hein? Muito bom! Muito bom. Vamos ver um outro aqui. Tá, tá terminando. Vamos ver esse aqui também de... mostrando espaço aqui. Olha que legal! Raio laser. Olha só, pessoal. Ambientação, futuro, o pessoal gosta de fazer futuro distópico, né? Ó, o cara andando aqui, parece que é a Apple a Apple no futuro, isso aqui. Ó, o pessoal andando, a câmera andando, olha que legal, isso aqui. Tá Aparecer, olha, tá parecendo aquela animação do Sora na neve. Olha, pessoal, isso aqui é da SpaceX do Elon Musk. Aqui ele não botou muita nitidez, né? A gente percebe em todas as cenas que ele preferiu mostrar mais o ambiente do que as pessoas, né? Então ele não focou aqui na resolução das pessoas. Mas já está muito bom. Olha essa ambientação. Rodrigo, o meu acesso Dream Machine para eu dar a minha testada. Você entra no site aqui, tá bom? Lumalabs.ai Ou coloca Luma Dream Machine no Google, que você já vai achar. Você coloca Try Now aqui. Lembrando que ela é gratuito, mas tem aquela limitação de tokens, eles têm um número ali por dia, mas sempre que os servidores estão com muita gente pedindo, eles dão uma diminuída, mas no dia seguinte eles já atualizam, então tem essa limitação por dia. Mas já dá ali para você testar tanto animações que você escreve por texto, né? Então o texto já gera o vídeo, como também você animar fotos, tá bom? Lembrando, dá um help aqui no, no nosso novo canal aí. Cinema, tá bom? Vou deixar o link na descrição. E deixa o seu comentário. O que você achou do Dream Machine? Achou que é interessante? Achou que Hollywood tá com os dias contados? Comenta aí que eu quero saber, tá bom? Vejo vocês no próximo vídeo. Até logo!